dirigir-se ao pódio. Fotógrafo do site, dirigir-se ao pódio. Dirigir-se ao pódio. Giovanni Desiro, TT, dirigir-se ao pódio para receber a medalha. Renino José, Marcelo Neto, Alisson Garcia e Giovanni Desiro. Faixa marrom absoluto até 75 quilos.
Elê Nazaré, Marcelo Nata, Alisson e Giovanni. Luenê Nazaré Maguignan, dirige seu prédio para receber as medalhas.